Letras, força! Abre, Bruna! Vai, Bruna! Vai, Bruna! A Bruna! Bruna! Os coelhos já estão aproximados. Os coelhos já estão aproximados. Temos já aqui uma atleta destacada, muito bem. Nesta passagem da reta vão ficar a faltar duas voltas. Estamos então na segunda etapa, a Vital Skits Challenge by Udai, uma organização RenPorto.com e também Bank Porto Anti-Stress Club. Vá apoiar a atleta, vá lá, força! É muito importante o vosso aplauso, o vosso incentivo. Todo o apoio que possam dar a estas grandes atletas. Fazem um esforço enorme. Ora, aí está mais um grupo, vá lá, vamos apoiar. Todas a subir, muito bem. É isso mesmo, vamos lá. Estamos a entrar na última volta, vá lá, força! A entrar na última volta! Agora está o sinal, o indicativo da última volta, vá lá, força! Falta mais uma! A Rafaela vai destacadíssima! Mais quatro atletas entrar na última volta. Está muito bem, muito bem. Parabéns a todas. E obrigado pela vossa participação nesta segunda etapa do Vital Skits Challenge by Udai. Estamos então no Parque Desportivo de Ramal e na Tele Cidade do Porto. Vamos entrar na última volta, vá lá, passe, passe. Vamos lá, meninas. Vamos lá apoiar estas meninas, vá lá. Quero ouvir essas palavras. Ah, que maravilha. Eu não te disse que tinhas divertido, estás a ver? Espetáculo, grandes e tudo. E temos então a Rafaela, que vai entrar nos últimos metros. E vai ser a grande vencedora! Parabéns! Vamos lá, esse braço lá em cima! Vamos lá, ainda há força para isso ou não? Que maravilha! Grande, grande prova! Temos mais três atletas a terminar a prova, muito bem! Parabéns, meninas! Parabéns! Muito bem! Quero ver o sorriso na cara, vá lá, força! Isso, muito bem! Parabéns! Que grande prova que vocês fizeram! Fantástica! O que fizeram aqui em cima?
a fazer a sua prova, parabéns! Parabéns! Força! Bem, um forte aplauso para elas, vamos lá! Maravilha! És a maior! Parabéns, parabéns! Grande atitude, muito bem! Espetáculo! Ela corre, ela ri, ela bate palmas, que maravilha! Parabéns, parabéns! Boa! Força, força, está quase! Assim vale a pena correr, vale a pena participar e criar estes quilos de vida saudáveis. É por isso também que serve o Vital Skits Challenge Pai ou Dai. Bom, e agora quero ainda um forte aplauso maior para chegar aqui. Parabéns! Muito bem, Bárbara, que maravilha! Parabéns, Bárbara, parabéns! Ela está na maior! Espetáculo, Bárbara! Olha a força para levantar os braços! Sim! Vamos lá, Bárbara, esse braço lá em cima, vamos lá! Parabéns, Bárbara, que maravilha! Muito obrigado pelo vosso apoio, obrigado! Terceiro lugar da Escola de Atletismo Rosa Oliveira. Chama ao pódio Mariana Martins. Para ganhar o prémio, chama ao pódio Alfeira do Pereira, da Cruzeiro Portuguesa, delegação do Porto. Em segundo lugar, também da Escola de Atletismo Rosa Oliveira, chama ao pódio Rafaela Araújo. Para entregar um prémio, chamo novamente ao pódio Bernardino Alves, presidente da Associação de Atletismo do Porto. E em primeiro lugar, eu peço o vosso aplauso para a atleta Rafaela Sá. Ricardo Moreira, diretor do Desporto da Águeda, para entregar o prémio à grande vencedora, Rafaela Sá. Olá, o vosso aplauso para o pódio infantil, feminino, Mariana Martins, Rafaela Araújo, Rafaela Sá, grandes, grandes vencedoras desta segunda etapa Vital Skits Challenge Pai ou Dai. E agora por equipas, chama ao pódio Rafaela Araújo, Mariana Martins, Ana Silva. A equipa vencedora, um forte aplauso, Escola de Atletismo Rosa Oliveira. Para entregar o prémio, Vitor Dias, diretor-geral do Norte do IPDJ. A equipa vencedora, Escola de Atletismo Rosa Oliveira. Vamos lá, um forte aplauso. Agora vamos para o escalão infantis masculinos. Em terceiro.